Neste mês de abril, o 4º Batalhão da Polícia Militar em Cacoal celebra o seu 29º aniversário e, para comemorar, promoveu a primeira corrida de integração. A ação aconteceu em 3 formatos: percurso de 5 km, 10 km e 21 km. Para os atletas inscritos nas provas de 5 e 10 km, a largada aconteceu de forma simultânea, às 6 horas. Já para os atletas inscritos na prova de 21 km, a corrida começou ainda mais cedo. A concentração teve início às 4 horas e 30 minutos e a largada foi às 5 horas da matina ou da madrugada. Porém, para os atletas do Rolim Runners, isso não atrapalhou em nada. Eles se destacaram e conquistaram o pódio. Na categoria feminina, 21 km, Soninha do Estúdio Max ficou em primeiro lugar. Eu participo de todas, né, dentro da possibilidade. E assim, achei espetacular a organização. A largada foi no horário em ponto, isso conta muito, ainda mais nós que gostamos de corrida de longa distância, porque daí a gente foge um pouquinho do sol, né? 5 horas da manhã deu a largada, então assim a gente pegou um clima muito bom. Isso favoreceu para que todos os atletas dos 21 quilômetros completassem a prova tranquilamente. Você conquistou o primeiro lugar? Fiquei em primeiro lugar. Uhum. No feminino tinham 7 mulheres e eu fiquei em primeiro lugar. Valeu a pena? Com certeza, valeu a pena. Osana Buritza, além de conquistar o 3º lugar nos 21 km, também destacou os pontos de apoio, que foi primordial para a hidratação dos atletas. Foi assim um show, a organização foi espetacular. Uma das maiores preocupações do corredor de rua quando ele vai fazer percurso longo é a marcação do percurso. E a marcação estava muito boa, os pontos de hidratação bem colocados, bem posicionados. E a recepção na chegada também foi maravilhosa. A equipe está de parabéns pela organização. Foi uma corrida então bem acirrada para vocês. Com certeza, um percurso de 21 quilômetros, você tem que ter um pouco de preparo físico antes, senão você não dá conta de chegar, não. E a elevação, como é que era? Porque também tem essa questão de elevação, enfim, que acaba dificultando um pouco mais. A elevação não foi tão ruim, porque nós fizemos o percurso da Rodovia do Café voltando para Cacoal. Então, o percurso voltando é um percurso que não tem muita elevação. Feito o contrário, já é um percurso bem duro de fazer. Mas ele voltando tem elevação, mas não muito. A percurso foi bom. Os atletas do Rolim Runners deram um show, mais uma vez. Rafael Albuquerque também trouxe medalha para casa. Saímos muito cedo aqui, né? 3:30 da manhã. Vida de atletismo não é fácil, né? As competições começam cedo, então a gente tem que estar bem cedo no local. Mas que bom a gente conseguir fazer uma boa participação. Você conseguiu qual a colocação nesse evento agora? Nos 21 eu cheguei em primeiro. Eu já tinha corrido esse percurso lá, ao contrário, né? É um percurso que muita subida e muita descida. Tinha um cara de Porto Velho que eu já corri com ele, o cara estava correndo melhor do que eu. E aí eu consegui ali no quilômetro 16, 17, conseguiu passar ele não conseguiu acompanhar meu ritmo, não. O bom que foi perto de casa agora? Perto de casa. Domingo, novamente, tem lá, né, em Cacoal, é 10K. É uma corrida também muito difícil por causa da intensidade, né, uma velocidade muito grande, então você tem que correr com um coração na boca. Valeu a pena? Valeu, com certeza. Toda prova é uma história diferente. Meire, Stephanie, Flávio Eterno, Emerson Buritza e Eudimar também compareceram e abrilhantaram a primeira corrida de integração do 4º Batalhão da Polícia Militar em Cacoal. Após a corrida, o 4º Batalhão serviu um café da manhã aos participantes. Muita gente ia e não pôde ir no dia, mas a gente representou os que não foi. No painel marcou que eu fiquei em primeiro, mas aí por causa da idade eu fiquei em segundo. Valeu a pena. Valeu muito a pena. E digo para todos que participe, e dia 1º vai ter uma corrida aqui em Rolim. E eu convido a todos amigos e colegas aí que, da região e do município, que venham participar com a gente. Como é que foi lá, enfim, o trajeto, enfim, muita elevação? Qual foi a dificuldade maior que você enfrentou? Então, a dificuldade maior foi no percurso da volta, porque era um morrinho muito, muito íngreme e foi muito difícil para mim, mas eu tive
tive paciência, manti meu ritmo, olhei para trás também, ver se o próximo estava muito longe, aí manti, não acelerei muito. E deu tudo certo? Deu tudo certo, graças a Deus, e agradeço aí a todos os amigos aí que vêm somando com a gente aí.